fase da obra, superestrutura. Nesta fase, estamos concluindo as vigas que receberão a laje do nosso templo. Vigas com alturas que variam de 50 centímetros a 90 centímetros. Nossa laje é composta por um painel treliçado com EPS. Componentes: treliças, EPS, ferragens negativas e capeamento de 7 centímetros com concreto usinado de 30 MPa. As nervuras são confeccionadas na própria obra, onde as treliças são preparadas com ferragens e reforço colocadas na forma e concretadas. Após seu período de cura, ela é aplicada formando assim nossa laje. Essa fase da execução é bem complexa, devido ao tamanho das nervuras que são colocadas sobre as vigas de apoio nos vãos, com altura variável de 3,12 metros a 5,50 metros de altura. Além dos apoios nas vigas, as nervuras também são escoradas em pontaletes. Essa aplicação é um serviço manual feito com muita cautela para evitar acidentes. Nossa catedral possuirá 3 elevadores, sendo o primeiro localizado na entrada principal da igreja, dando acesso ao templo e ao gabinete pastoral. Os outros 2 elevadores encontram-se na parte interna do templo, dando acesso à área administrativa no térreo, acesso ao estacionamento e ao mezanino. A estrutura de fundação do elevador é composta por estacas de 6 metros de profundidade, com um diâmetro de 35 centímetros. Essas estacas são coroadas com blocos em concreto armado. Mais um avanço em nossa construção. Continue ajudando e contribuindo para o projeto Potiguar.